Olá, boa tarde. Eu sou Joy Tamires e essa é a terceira edição podcast Rádio Juventude, ferramenta de comunicação do projeto Juventudes nas Cidades, realizada pela Oxfam Brasil em parceria com a ONG Crioula, Ação Educativa, FASE e BASE, INESC Instituto Polis. Aqui é um lugar onde trocamos ideias mensalmente sobre resistências e existências de jovens negros e LGBTQIA+. O tema do episódio 8 da Rádio Juve é Juventudes, Covid-19 e Mercado de Trabalho. E hoje eu vou entrevistar a Flor. Ela tem 18 anos e mora na linha do tiro. Cantadora e percussionista, grafiteira, pichadora e artista independente da Zona Norte do Recife. Mãe solo e no corre para ganhar a vida atualmente. Olá, seres lindos, maravilhosos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou a Flor, né? Meu nome é Raíssa, mas me chamam de a Flor. É assim que me conhecem por aqui e por aí também. Eu tenho 18 aninhos, moro na Zona Norte do Recife, na linha do tiro, CLT, minha favela. Sou mulher preta, mãe solo, artista independente e autodidata, né? E o meu corre é a arte. O meu corre é o grafite, é a pintura, é o desenho, o meu corre é a percussão, é o canto, é o coco de roda. Meu corre é tudo isso, né? E eu acho que o meu maior corre na realidade é a maternidade solo, né? Esse que é o meu maior corre na realidade. Então, a Flor, conta pra mim. Sua vida profissional foi impactada pela pandemia? De que maneira? Bom, de fato, né? Acredito que a vida de todos foi afetada, né? Tanto pessoal quanto profissional. No meu caso, em 17 de janeiro de 2020, mais ou menos um mês e meio antes, né, de começar esse rolê de Covid, de virem as primeiras notícias, né? Eu parei o IO e eu tava no último ano do ensino médio. Então, assim, foi uma doideira muito grande, né, velho? Foi aí puerpério, maternidade solo, e de repente pandemia, de repente lockdown, de repente aulas suspensas, né? E para um estudante, né? Já foi difícil para um estudante que tava terminando o ensino médio. Porque não podia ir para a escola e não tinha todas as preparações para fazer o Enem e tal, né? E para uma mãe solo que estava concluindo o ensino médio, você já entende o rolê, né? Então foi, assim, drasticamente afetada a minha vida profissional, né? Porque eu não tive a oportunidade de iniciar a minha vida profissional, né? Tive que adiar essa situação. Eu nunca trabalhei de carteira assinada e pretendia cursar licenciatura em artes visuais na UFPE, na Universidade Federal de Pernambuco, e ingressar na universidade pelo Enem, né? Mas aí, cara, nada rolou, nada rolou. E tudo uma doideira, ainda tá sendo uma doideira associar tudo isso, sabe? E apesar de eu nunca ter trabalhado de carteira assinada, antes do IO vim, eu trabalhava com arte nos coletivos aqui da região metropolitana do Recife. Nos ônibus, nos metrôs, eu cantava coco de roda, tocava pandeiro, tocava gongá, recitava poesia. E quando eu soube do IO, em 2019, não rolou mais, né? Não tive como continuar por conta da gravidez. Tá ligado? Então era assim que eu fazia a grana antes. E eu pretendia voltar a fazer, tá ligado? Assim que rolasse. Assim que desse, que eu sabia que não ia ser tão rápido. Por conta que o IO só tem eu e eu só tenho a ele. E isso zerou as expectativas, né? A pandemia veio e zerou também essas expectativas sobre isso.
Então, como você tem sobrevivido durante a pandemia? Então, essa pergunta pesa pra caramba, sabe? Quando fala assim, dessa forma. Mas eu não sei nem como responder na realidade. Eu só tenho sobrevivido, sabe? Tenho me mantido de pé, principalmente pelo meu filho e pelos meus, né? Recebendo auxílio muito grande da FASE, né, e da Oxfam. Que, caramba, sem palavras, né, velho? Assim, o cartão alimentação e vários outros rolês que eles vêm proporcionando pra gente, do Juventude nas cidades, e que são essenciais, velho. Que me ajudaram bastante. Também tem o auxílio da minha família, né, graças a Deus. E dos meus parentes. Vendendo arte aqui, outra ali. E assim eu venho sobrevivendo durante essa pandemia. Como está a sua saúde mental diante disso? Quais os cuidados que você tem tomado sobre? Velho, tem sido um rolê muito louco, velho. Meu psicológico tá... Tá uma confusão aqui dentro, velho. Sabe, eu nunca tive, assim, um psicológico muito... Tá ligado? Sempre fui meio fora da caixinha. Mas depois da pandemia, velho, foi doideira. Porque além da pandemia, veio a maternidade solo pra mim. Então, assim, vários gatilhos, sabe? Vários gatilhos. Uma doideira, várias neuroses, tá ligado? Na minha cabeça. Eu tenho desenvolvido várias ideias, assim, que ao longo desse tempo eu parei muito pra pensar, sabe? Caramba, vai tá acontecendo isso e isso. Será que... Eu tô assim, assim, assado, tá ligado? Essa questão do autocuidado, a fase me ajudou, assim, foi muito essencial, sabe? Porque me proporcionou consultas, né, de psicanálise com a psicóloga Jace. Perfeita, cara, muito perfeita ela. Também a gente teve tratamento com a medicina floral, que foi muito importante também pra mim. Mas aí eu acabei parando com o tratamento psicológico, porque aconteceu algumas coisas na minha vida, eu tive que me mudar, fiquei sem celular, e aí perdi total contato com o Juventude, perdi contato com o FASE, perdi contato com a minha psicóloga, não consegui entrar em contato, e acabei perdendo esse rolê que tava me fazendo muito, muito bem. Então, você contraiu ou teve alguém próximo que tenha contraído o vírus da Covid-19? Então, eu tenho uma tia-avó que ela estuda medicinas naturais, né? Ela, tipo, acupuntura, medicina chinesa e esse tipo de coisa. Então, ela falou algumas coisas, né? Recomendou algumas coisas pro pessoal da minha casa. Na época eu morava com a minha avó. Então eram minha avó, meu pai, minha tia, meu primo, eu e meu filho dentro de casa. E assim, o risco de alguém sair e pegar o Covid, tendo minha avó grupo de risco, eu grupo de risco, porque além de ser fumante, eu tenho bronquite asmática. Meu filho grupo de risco, porque eu acho que só tinha uns 2 meses. Meu pai também, grupo de risco, sabe? Era muito grande. Então, a gente, todo mundo dentro de casa passou a tomar muitos chás, muito rolê muito doido aí. Ela recomendava bastante tomar sol, esse tipo de coisa, sabe? Bastante vitamina C. Enfim. Mas aí, o tempo foi passando, né? Eu acho que mais ou menos... Em setembro, início de outubro de 2020, eu comecei a sentir alguns sintomas, tipo falta de paladar, tá ligado? Eu não fiquei arriada nem nada, mas eu não tinha paladar, não tinha olfato também, então isso me preocupou, né? Foi aquela onda, né, que rolou. Da galera dizer que
que não tinha nada, mas o paladar e o olfato não estava funcionando. Então eu tive medo, né? Daí veio a campanha aqui em Recife dos testes rápidos do Covid, que estavam sendo realizados nos postos. Então eu me inscrevi e fui, né? Acho que foi mais ou menos um mês depois que eu consegui fazer esse teste, o teste rápido, né? E aí deu falso negativo. Eu não entendi direito. Ela disse que tinha uma quantidade muito pequena, quase insignificante, do meu sangue. Nessa época eu já tava começando a me movimentar, né? Já tava saindo, comecei a fazer um curso no Senac de ilustração. Então me movimentava bastante todos os dias, sabe? Pegava ônibus e tal, e fiquei bastante exposta ao Covid. Mas dentro da minha casa, por a gente estar tomando esses cuidados, na casa da minha avó, na época, né, no caso, minha casa na época, ninguém arriou, assim, né? Arriou, como assim arriou, Raíssa? Ninguém ficou de cama por conta de Covid. Porque arriou aqui no Nordeste é... Enfim. mas sim, uma pessoa próxima de mim pegou Covid. E foi, assim, uma coisa muito devastadora, né? Porque essa pessoa foi para o hospital de campanha e tal, e era terrível, sabe? Você fazer uma videochamada e ver aquela pessoa naquele estado, assim. Foi muito terrível todo esse rolê, sabe? Mas, graças a Deus, essa pessoa tá bem, né? Na época, eu lidei muito mal com isso, porque... Fora de todos os rolês que eu falei que eu tava passando, né? Veio isso e que afeta, né, bastante a cabeça da gente, cara. Você ter uma pessoa querida ali naquela situação de vida ou morte, de você, tipo, não poder ver, se quer tocar na pessoa, você saber que a pessoa tá lá no hospital de campanha, do lado de várias outras pessoas, doente pra caramba também, tá ligado? E todo... É devastador, mano. Tudo isso, sabe? Como você se sente sobre a juventude ser a última fase da vacinação? Então, eu acho que, assim, por a juventude ter sido a menos afetada de início, a galera que foi menos contagiada de início, tá ligado? Eu acho que é um rolê viável, porém... agora tem a nova mutação, né, do corona. A nova não, né? Várias mutações do corona que vem atingindo, sim, os jovens. E aí tem essa questão do grupo de risco, né? Aqui no meu município e alguns municípios vizinhos, na realidade, os jovens já estão sendo... Jovens de 18 a 54 anos, se não me engano, estão sendo vacinados já. Mas aí somente pessoas com grupo de risco, com atestado médico, etc e tal. Mas aí a gente fica pensando, sabe? Vem o rolê das lactantes, por exemplo, eu sou lactante. E também sou grupo de risco, né? E além de eu ser grupo de risco, meu filho que tem só 1 ano e 4 meses também é considerado um grupo de risco, né? E aí também tem minha mãe, que também é grupo de risco. Então é um rolê, assim, bem complicado, né, velho? É algo a se pensar bastante. Salve, salve, Rádio Juve. Aqui é Bárbara Barbosa falando. E eu peço licença para entrar nessa roda pernambucana aí, para eu lançar as perguntas aí para Bia. Bia, seja bem-vinda. É um prazer, satisfação total ter você aqui com a gente. E que bom que dentro dessa sua agenda super corrida deu esse tempinho de você participar com a gente desse episódio 8 da Rádio Juve. Se apresenta aí, Bia. Olá, eu me chamo Beatriz Santos, eu sou ativista do Movimento Negro, faço parte da Coalizão Negra por Direitos, do coletivo de Juventude Negra Cara Preta, da ANEP, que é a Articulação Negra de Pernambuco. E também sou coordenadora do projeto Favelas Camarais. Para além disso, fui candidata nas últimas eleições de 2020 para o cargo de vereadora, sendo a
pessoa mais votada do partido, que foi o PT, Partido dos Trabalhadores, e a segunda mulher mais votada de Camaragibe, da cidade, com 770 votos. Essa sou eu. E esse resumo um pouco dos meus corres, né, na luta social, né, na luta por pessoas negras também, nos espaços políticos, né, para falar sobre as nossas vidas e produzir leis, né, de melhoria para a sociedade, mas também que consiga trazer e contribuir com a luta racial, né, contra o racismo e contra a desigualdade que a gente vivencia. Beatriz, sua vida profissional foi impactada pela pandemia? Se sim, como? De que maneira? Sim, minha vida profissional foi bastante impactada, né, durante essa pandemia, porque eu tenho atuado na escrita de projetos sociais para a comunidade. Isso tem sido uma das formas também da minha sobrevivência, da minha renda. E quando a gente não tinha a pandemia, a gente tinha aí uma rotina, né, anual de lançamento desses editais, né, sociais, culturais, etc. E as coisas ficaram muito atropeladas. Alguns editais não foram lançados esse ano. No começo da pandemia, a gente tinha um fluxo muito grande de doação, porque era tudo muito novo, sabe? Então, a gente tinha ajuda de países, né, aliados do Brasil, em alguns sentidos, que mandavam recursos, aliados também de algumas lutas que também agitavam alguns movimentos sociais para que fizessem as questões aqui e distribuíssem esses recursos. Mas hoje, nessa nova onda que a gente está, a gente não consegue ver esse fluxo de doação. Então, no início da pandemia, eu tinha bastante manejo para lidar com esses recursos e possibilidades também de captação. Hoje, não. E aí, não tenho as formas, né, para conseguir trazer esse recurso para cá, né? Então, a gente tem feito campanhas comunitárias, né, de doação de alimento, de doação por Pix, para que as pessoas da sociedade consiga, porque por meio de organização está muito complicado, né? Por meio de editais está muito complicado. E isso impactou bastante também a minha vida profissional nesse sentido. O outro sentido é que eu estava já me formando, ó. Estava já me formando no curso de serviço social e mercado de trabalho já é precarizado para essa profissão. E agora com a pandemia, né, ficou muito mais complicado também enxergar vagas para serviço social, né? E aí essa é a minha análise. Então, a procura já era muito pouca por esses profissionais. E agora, tipo, se tem uma vaga, a demanda aumentou, né, dos profissionais que saem formados, mas a vaga no mercado é muito pouca, né? Então, isso impactou bastante a minha vida profissional. Um outro sentido que impactou é que tem aí, nesse processo de cortes, né, de contra-reforma do Estado, a gente sabe que a assistência social é um dos pilares que mais se mexe, né, vira e mexe, em termos de recurso. Que, por mais que seja uma garantia estudantil, nesses momentos de crise é onde os governos reacionários, né, não aliados da classe trabalhadora, vai mexer, por entender que é direito demais. Então, fui impactada nesse sentido também das bolsas universitárias, e hoje a gente, né, enquanto universitário, tem corrido o risco de perder as bolsas que faz girar a manutenção para que a gente esteja no local ou esteja estudando, né? Então, tem sido bem complicado. Na pandemia, a sobrevivência, para a gente que é preto, tem sido a palavra de ordem, né? Então, Bia, como que você tem sobrevivido nesses últimos tempos? Durante essa pandemia, as formas que eu encontro de sobreviver é continuar escrevendo os projetos, continuar fazendo o que eu faço, né? As questões aqui em casa é compartilhado, então a gente tem alguns gastos fixos, né, como a feira, né, como conta de luz, energia, mas tem outros que não são, então a gente tenta cortar esses gastos
para tentar se reajustar à nova conjuntura do país, né? Então, todo mundo foi impactado um pouquinho, né? Então, eu tenho feito muito isso, assim, e por mais que eu tenha sofrido bastante com essa conjuntura, eu ainda tenho modos de me refazer, né? Diante do que está acontecendo, eu tenho procurado me refazer em relação a isso, sabe? As assistências das ONGs que eu participo também, de certa forma, sabe? O cartão da FASE, né, com patrocínio da Oxfam, tem me ajudado bastante no sentido de garantir a feira. E é uma pena que está acabando o projeto, é uma pena que é só esse mês, porque tem sido a forma da gente não pirar, assim, sabe? Porque para quem sustenta a casa, a feira é um dos principais itens de sobrevivência, né, e que faz você se sentir bem mesmo, assim, tipo, ah, eu fiz minha feira, tá tudo ok. O resto a gente coloca como planos secundários, porque é comida, né, alimentação, é o que mantém você em pé. Então, tem sido isso. Então, as bolsas também, por mais que tenha toda essa discussão dos cortes, eu ainda tô me preparando para recebê-lo, mas ainda tô recebendo as bolsas. Então, tem sido isso. E continuar escrevendo, continuar submetendo edital, por mais que a concorrência tenha aumentado muito, porque o fluxo de edital no mercado tem sido muito pouco, a gente não pode deixar de escrever, né? Vai que é aprovado. Então, é tentar escrever bem, escrever melhor, para garantir que os projetos sejam aprovados e garantir também que a gente consiga a renda necessária para manter, né? Manter e seguir de cabeça erguida numa conjuntura, né, que tem sufocado a nossa população, sobretudo a população negra. Nossa, minha saúde mental, tipo, eu não sei nem se eu tenho isso mais, porque é toda hora uma novidade, né? Então, essa conjuntura que a gente tá vivendo hoje, né, é muito complicada, mas tem uma conjuntura muito fixa que a gente não muda em relação ao Brasil, que é o extermínio da juventude negra, o genocídio da juventude negra. Essa conjuntura é o que não muda, essa conjuntura é um projeto político, essa conjuntura é o que o Estado mantém, né, historicamente, e de uma certa forma é o que também dá aí a engrenagem para que o Covid atue da forma que está atuando. Porque se a gente garantisse que nas nossas comunidades, e aí a gente, né, trazendo a responsabilidade de ser pertencente ao país mesmo, mas no sentido de se o Estado garantisse, né, que tivesse uma saúde adequada, né, para a nossa população negra, se o Estado garantisse saneamento básico, se o Estado garantisse reparações históricas, como é a questão da luta por terra, a reforma agrária, a questão da moradia, né, adequada, com certeza a gente, alguns protocolos, né, que se impõem na sociedade para que o Covid não se alastre mais ainda, estariam sendo respeitados e a gente não estaria com tantos números de mortos e pessoas que morreram, né, por negligência mesmo do Estado, por responsabilidade, né, do Estado, né, do não lidar, não saber lidar com o Covid. Então, eu acho que é isso, assim, acho que o genocídio do povo negro também é uma das engrenagens, sabe? O projeto do genocídio do povo negro também é uma engrenagem que mantém o Covid ainda vivo na nossa sociedade enquanto o povo preto morre, assim. É o que eu penso. Então, a minha saúde mental tá sendo super abalada, né? Recentemente a gente teve uma chacina, né, a chacina do Jacarezinho. Isso mexeu muito comigo, né? E quando você tem consciência do que acontece, quando você tem consciência crítica das questões, não dá pra dormir bem, né? Ninguém dorme bem sabendo, né, como é que a gente tem morrido, né, como é que a gente tem se alimentado nessa conjuntura. Então, e a responsabilidade também de ser militante, né, e lutar contra todas essas opressões, me faz não dormir bem. Então, para além da luta por sobrevivência, porque eu acho que estar vivo dentro de uma conjuntura tão pesada como essa é se considerar uma grande vitoriosa mesmo, mas
ter essa consciência crítica toda e dizer que estou bem. Então, tem sido muito complicado manter a saúde mental. E os cuidados que eu tenho tomado é fazer sempre um momento de desabafo com os meus, sabe? Pra gente tentar se fortalecer também. Enfim, porque se a gente só absorver e não falar, a gente pira, uma hora a mente pifa, sabe? Então, eu me sinto um pouco depressiva também, tenho desenvolvido crise de ansiedade, sensação de impotência, porque quando a gente tem uma responsabilidade, né, um carinho muito grande pelo território, né, que é o meu caso, que sou uma liderança comunitária, ver a população do seu território passando fome, sabe, amiga e sua passando dificuldades, você se sente na mesma situação e, de uma certa forma, isso também abala muito o seu emocional. E para mim tem sido isso, assim, uma das formas que eu tenho procurado cuidar do meu psicológico, cuidar da minha situação emocional, mental, é desabafando com os outros militantes, sabe? Pensando em estratégias de como se cuidar e etc. Então, tem sido isso. Mas nada muito além disso, porque se eu parar, eu acho que... Enfim, não sei. Acho que é isso. Você contraiu ou teve alguém próximo da sua família que tenha contraído o vírus da Covid-19? Eu não cheguei a contrair o Covid, mas aconteceu uma coisa que me deixou muito mal, isso linka com a questão da saúde mental, porque como eu sou mobilizadora da comunidade, eu fiz aí a mobilização de cestas básicas e a doação para a minha comunidade, então eu estava ali na linha de frente dos enfrentamentos, né, das estratégias de enfrentamento ao Covid e do desdobramento também do que é o Covid, né? Porque a gente teve outros surtos como a fome, então tava ali naquele combate. E mais pra frente, a minha avó, né, ela veio a desenvolver um quadro diante do Alzheimer que ela já tinha, de uma secreção. A gente levou pro hospital pra tratar uma secreção, ó que interessante. E lá no hospital, ela contraiu o Covid e veio a falecer. Né? Então é muito complicado, assim, sabe? Dizer, poxa, eu tava na rua, né? Eu tava entregando cesta básica, eu tava ali, a minha avó não, sabe? Então até pra chegar dentro de casa, na casa onde a minha avó estava, tinha todo um processo de tirar a roupa fora, sabe? Tomar um banho, não ficar perto de vovó, usar máscara dentro da casa. Enfim, pra brindar a minha avó. E no hospital, né, que ela foi com outra intenção, que não tinha nada de Covid, ela contraiu e veio a falecer. Então, pra mim, isso foi... Nossa, eu ainda tento lidar, né, com as situações e o que é isso, o que foi posto, foi posto aí na minha frente, que foi a morte da minha avó, o falecimento da minha avó pelo Covid, né? Levou uma das pessoas que eu mais amo. Vó é a segunda mãe, então... Pra mim foi, nossa, muito doloroso perder, né? E a gente tem tentado levantar a cabeça e se erguer, né? E por isso que eu digo que hoje, né, quem não entendeu que uma das maiores vitórias nessa conjuntura é estar vivo, tá vivendo errado. Eu acho que é isso. E como que você sente essa coisa da juventude tá no final da fila da vacinação? Eu acho muito radical, porque existem juventudes, né? Não é só uma juventude. Tem uma juventude ambulante que está correndo risco e que precisa estar rodando fardo d'água, né, para sobreviver, e que seria ideal que vacinasse. Tem uma outra juventude que trabalha com a questão das entregas de alimento, né, com programas de app e aplicativos, que está ali na linha de frente, para que o mercado não pare, né, para que nessa máquina ambulante do capitalismo, da exploração, continue ativa dentro desse processo do Covid e que não está sendo, né, a prioridade da vacinação. Então, acho que a gente precisa olhar por essas lentes, sabe? Quando vai fazer um plano de vacinação, para entender que tem linhas de frente, né, dentro desse cenário que precisa realmente, né, de ter aí um olhar mais atencioso e estar, sim, dentro do plano de vacinação. Então, eu não concordo muito de que a juventude, né, e aí me coloco nesse processo do todo, seja o último,
e esperava mais que os nossos governantes, né, que o governo em si, federal, olhasse a pluralidade que a juventude é para fazer esse plano, sabe? Então, assim, jovens de tal idade a tal idade, que trabalham com isso e isso, né, movimentam isso e isso, tem a prioridade de vacinação. Porque aí a gente entende algumas particularidades da nossa sociedade, né? Então, eu acho que é isso em relação ao processo de como eu me sinto, sabe? Por exemplo, a gente que é militante e está fazendo um processo que o Estado não está fazendo, deveria ter olhado com mais delicadeza também, né? Porque é muito bonito descer a Rede Globo, descer um monte de galera, né, para filmar a gente nas favelas entregando cesta básica. Mas ninguém lembra que é essa galera que está entregando, está fazendo a contrapartida porque o Estado não está atuando, assim. Então, e o Estado também não está nem aí, né, para esses corpos que estão, né, colocando as suas próprias vidas em risco para salvar outras vidas, né? E esses corpos, quando a gente vai ver mesmo, são corpos negros, jovens, né, e favelados e etc. Então a gente precisa olhar com mais delicadeza para os planos de vacinação, né, e colocar as juventudes no plural, né, como prioridade. Boa tarde, sou Joy Tamires e nessa tarde vou estar entrevistando a Amanda Timóteo, ela que mora em Jardim Piedade, poeta e escritora, produtora cultural independente com Islã das Minas PE e Islã da Praça. Tem dois livros publicados, Desapropriada e Buceta Poética. Empreendedora, solo, com artesã no baú de mandinga, entre a dor e amor de ser. Boa tarde, Amanda. Oi, Joy. Oi, gente. Boa tarde. Massa poder dividir essa conversa com vocês. Então, né? Eu sou artesã, sou poeta, produtora e também faço meus bicos. E a pandemia veio no momento em que eu queria ter investido nos meus corres independentes. Já era difícil se manter, né? E depois tudo foi afetado em vários aspectos. Não poder expandir meu artesanato, no começo não podia sair de jeito nenhum. E depois, ainda assim, ficou mais difícil, né, as pessoas consumirem. E isso também serve para poesia e para produção cultural, que mesmo que seja meu trampo, não é minha principal fonte de renda, né? Pois quando não tá rolando, a pessoa tem que se virar, fazer um bico, enfim. É, ocorre nessa dificuldade de sobreviver, porque se eu não tenho como vender, nem mesmo produzir, como é que eu vou pagar meu aluguel, né? Comer bem, ajudar minha família. Amanda, sua vida profissional foi impactada pela pandemia? E de que maneira? Então, confesso que minha saúde mental tá bem nesse rolê de altos e baixos. Acho que não só eu, como muitas pessoas ao meu redor que foram afetadas nesse sentido. É muito louco você sempre estar no corre e ainda assim, numa pandemia, você não poder parar. A cabeça a mil, tentando pensar o tempo todo como vou sobreviver no próximo mês. E quando chega no mês, você conseguir no corre do caramba e já ter que ir pensando como vai ser num ciclo desse. E aí que nesse rolê de se reinventar ainda, a gente vai se conectando com a gente para se cuidar ali em casa mesmo. Foi algo que aprendi muito, a olhar mais para mim, respeitar meu tempo, com ervas que estão ao meu alcance, plantando até. A fé também foi uma das que vem me curando devagarinho. É, também consegui fazer terapia através da fase, inclusive foi muito importante para muitos processos íntimos que tive que aprender a lidar nesses tempos. Amanda, como tem sobrevivido durante a pandemia? Pô, eu tenho sobrevivido financeiramente com a ajuda de organizações como a FASE. É, também conseguimos aprovar um projeto pelo Islã das Minas, Pernambuco, esse ano, e que também foi uma ajuda muito importante para nos sustentar e me sustentar e para trabalhar nessa pandemia. Além do meu trabalho independente, que é com o Balde Mandinga, né, que tipo, não paga minhas coisas todas, mas que foi um suporte massa, né, pra mim. E além de sempre estar me reinventando, né, pra conseguir driblar esse sistema. Diante desse contexto atual, né, da Covid, você contraiu e teve alguém próximo de você que pegou a Covid-19? Sim, Joy, eu contraí, mas não cheguei a fazer o teste, mas tive perder apetite e paladar e outros sintomas não graves. Na época, morava numa rua em que minha vizinha pegou, e eu peguei através dela, provavelmente, pois uma semana antes eu soube que ela estava doente.
mas também não diagnosticada. E aí eu tive que ficar em casa, né? E entre outras pessoas que também foram contaminadas na minha rua e que não puderam parar de trabalhar antes e por isso foram contaminadas, né? Mesmo com o auxílio de R$600, que quase não dava para muita coisa. Amanda, como você se sente sobre a juventude ser a última fase da vacinação? Sim, velho. Sinto muita falta de atenção e responsabilidade do sistema, do governo, né? Pois a juventude é a que mais está em movimento na rua e muitos serviços essenciais também. São muitos que são trabalhadores independentes. E a falta de oportunidade e a sobrevivência desses jovens também, que são responsáveis por uma família, por exemplo, e que são mães e também os que precisam estudar, enfim. Eu sinto muito medo, pois isso também é uma forma de genocídio, principalmente da nossa juventude periférica e preta. E aí, curtiu? Fala com a gente nos próximos episódios, sempre às terças, mensalmente. Para mandar um salve ou compartilhar um trampo ou o corre do coletivo que você faz parte, envie uma mensagem via WhatsApp para o 011-95849-4502. Vou repetir, 11-95849-4502. E para ouvir este e outros episódios, acesse a Rádio Juve pelo site ou pelo canal do YouTube da Oxfam Brasil. E também pelo Spotify. Um cheiro!